Você conhece o projeto Busque Apoio? Essa ação foi criada por meio da Lei do Minuto Seguinte. A sua missão é acolher e orientar pessoas em situação de violência sexual através dos meios de comunicação digitais. O projeto é pautado na escuta sensível e na comunicação cuidadosa frente a cada realidade apresentada. Para essa iniciativa, o Busque Apoio conta com algumas parcerias, como o Ministério Público Federal, a Prefeitura Municipal de Botucatu, o Hospital das Clínicas de Botucatu, a Faculdade de Medicina da Unesp de Botucatu e a Fundunesp. Conheça o Busque Apoio através do site e siga as redes sociais.